Deus chamou Abraão, disse: quero o teu filho como sacrifício a mim. Abraão, com muito amor, lhe obedeceu, mas Isaque percebeu: sem cordeiro, como assim? Há momentos que Deus quer provar o crente, são momentos tão ardentes, é difícil resistir. Mas não tema, são momentos passageiros, porque Deus já tem cordeiro preparado para ti. Tenha medo, se Deus te mandou lutar, é porque tem vitória. Se a força que Ele te deu durou até agora, não creia, pois a tua vitória está vindo aí. Não se importe se as circunstâncias desta vida querem te parar, o Senhor no meio desta prova vai te aperfeiçoar. Não questione, apenas obedeça e suba o te ajudar, como Abraão vai te visitar. Me mandou aqui pra te avisar que tem providência pra te entregar. Não tenha medo. Se Deus te mandou lutar, é porque tem vitória. Se a força que Ele te deu durou até agora, irmão, creia, pois a tua vitória está vindo aí. Aí, não se importe se as circunstâncias desta vida te parar, o Senhor no meio desta prova vai te aperfeiçoar. Não questione, apenas obedeça em sua glória. Não questione, apenas obedeça em sua glória. Não questione, apenas obedeça. E suba ao Moriá.